Sem som. Sem som. Ivan Freche, irmão João Bento, amigo, irmã Elisângela, irmã Denise Amorim de Moura, está falando da paz do Senhor, aqui do estado de Santa Catarina, irmã Denise, Santa Catarina, Deus abençoe. Ivan Freche, irmão João Bento, amigo, Elisângela, irmã Denise Amorim de Moura, falando a paz do Senhor, aqui do estado de Santa Catarina, irmã Denise, Santa Catarina, Deus abençoe. Irmã Freche, irmão Bento, amigo, irmã Elisângela, irmã Denise Amorim. Ah, é aqui, ó. Paz do Senhor, meus irmãos. Tudo bem com vocês? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. É, tudo que nós vamos fazer aqui agora é para louvar o nome do Senhor Jesus, tá bom? Então, eu espero que vocês gostem, que vocês continuem interagindo com a gente. É, vai mandando para a gente a mensagem se o áudio está chegando certinho para vocês, né? Como que está chegando o áudio, se vocês estão compreendendo direitinho o que a gente está falando. É, tem bastante gente entrando aqui, olha que maravilha. Irmã Miriam, a paz do Senhor. Rosângela, irmã Nice, irmã Gisele, irmã Vânia, Deus abençoe todos vocês. Que maravilha, os irmãos estão chegando aí, né? A gente vai esperar juntar um número de pessoas aqui. E assim que nós estivermos aqui com um número legal de pessoas aqui, nós vamos começar a louvar ao Senhor, tá bom? Espero que esses louvores sirvam de bênção para a vida de vocês, tá bom? A palavra do Senhor diz que para quem está triste é para ir orar, né? E para quem está alegre que cante louvores. Mas eu vou pedir para você que está triste também, para você ficar, que Deus vai alegrar teu coração, eu tenho certeza disso. Tá bom? O louvor, ele alegra, né? Disse o poeta que quem canta, os males espantam. Nós não vamos cantar, nós vamos louvar a Deus. Então, o mal vai ter que ficar bem longe da tua casa, bem longe de você, porque nós temos na Bíblia Sagrada algumas experiências nos mostrando que o louvor, ele realmente move a mão de Deus. O rei Saul, quando era tomado por aquele espírito mal, Davi ia lá com a sua harpinha, louvava ao Senhor com a harpa e o espírito mal se afastava de Saul. É assim que acontece, irmãos. Nós vamos louvando. Se você está alegre, você vai se alegrar mais ainda, né? E se você estiver triste, Deus vai alegrar teu coração, eu tenho certeza disso. Tá aqui a minha esposa, Graciete, também. Dá um alô pro pessoal. Boa noite, meus queridos. A paz do Senhor Jesus. É uma honra estar aqui com vocês. Espero que vocês aí de casa, estando em casa, ouvindo os louvores, que vocês possam estar cantando juntamente conosco. E que Deus possa visitar o lar de vocês, né?
levar muitas bênçãos para cada um de vocês e alegrar o coração daquela pessoa que está aflita, alegrar o coração de quem já está alegre, transbordar a alegria, entregar a paz para a sua casa, na sua vida. Então, fique conosco, né? É a primeira vez que nós estamos aqui fazendo, né? Estando aqui louvando a Deus, né, em casa e transmitindo, né, para vocês aí. Louvar a Deus em casa a gente sempre louva. Mas hoje nós resolvemos fazer essa live, né? E tem alguns irmãos que já estavam solicitando que a Edivana e Viraldo fizessem, cantassem, né? Para vocês poderem ouvir. E nós estamos aqui para... Com muita alegria, com muita alegria, né? Atendendo ao pedido de alguns irmãos. Tá bom? Então fique com Deus e vamos aí. Edivana. Oi. Um alô ali pro pessoal, a paz pro pessoal. A paz do Senhor para todos aí, né? Que estão participando aí dessa live. Hoje eu tô muito feliz, né? Em poder estar aqui compartilhando esse momento aqui com vocês. E eu tenho certeza, como a Gra falou, né? A Graciete falou. Deus tem uma bênção aí preparada para você. Você que fica aí com a gente durante essa uma hora. Não sei se é durante uma hora, né? Durante uma hora aí, vocês que ficarem com a gente, eu tenho certeza que Deus já tem uma bênção preparada aí para você. E o nosso intuito aqui é que você aí receba a bênção, né? A vitória, que as bênçãos possam aí adentrar o seu lar através dos hinos aqui cantados. E é isso daí. Espero que você seja abençoado em nome de Jesus. Os irmãos vão ajudando a gente aí, irmãos? Vão falando pra gente aí se tá tudo certinho, se o som tá chegando legal pra vocês, tá bom? Se tiver ruim, pode falar que a gente vai tentar corrigir aqui. É a primeira vez que nós estamos fazendo, né? Tem bastante comentário aqui. Irmã Denise Amorim, a paz do Senhor, aqui do estado de Santa Catarina. Irmã Raquel Rocha, ela tá deixando aqui uma mensagem. Eita, glória! Glória mesmo, irmã Raquel. Deus vai derramar a glória dele aqui. Irmã Gabriela e Noemi Ever, vai ser forte, vai sim, minha irmã. Ana Angélica, tá mandando um olá. Raquel Rocha, tá falando que é fã número 1. Kleber Souza, boa noite. Daniele Botelho, a paz do Senhor. Daniele Botelho, estou aqui em Ipatinga. Ô, povo mineiro, que maravilha. Samuel Fontoura, do Rio Grande do Sul. Que lugar do Rio Grande do Sul, meu irmão? Fala pra gente aí que a gente quer saber o lugar que o irmão tá falando, tá bom? Irmã Ana Angélica, irmã Eula Carla Castilho, Elisângela Souza de Oliveira, a irmã Miriam Gomes, essa a gente conhece, amiga nossa aqui de Sarutaiá, a irmã Priscila Lara, Rosângela Boller, Nice Paz, Gisele Moura, Vânia Gabriel Mesquita, Moisés Borba, Samuel Fontoura, Márcia Teixeira, Lília Fontoura, Josimar Carlos, bastante gente aqui, irmão. Se a gente for ler o nome de todos aqui, nós vamos só ler, não vamos cantar. Nem a Rose aqui de Sarutaiá. A Rose é aquela que cuidou todo esse tempo, né, de mandar o pãozinho fresquinho pra gente ali. E que pãozinho? Quando tava com vontade de comer um pãozinho gostoso, a gente corria lá na padaria da Rose, lá que tinha um pãozinho fresquinho. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua família, viu, minha querida? Irmão Josimar Carlos, Moisés Borba. Vamos entrando, irmãos, que nós já vamos começar a cantar. Vamos adorar a Deus, tá bom? Olha, de Jaú. Cleidson Pina da Bahia. Qual lugar da Bahia, meu irmão? Irmã Raquel Rocha novamente aqui falando. De Alfenas. Ei, lugarzinho bom para comer um pão de queijo, comer um queijinho fresco, né? Irmã Vanessa de São Paulo. Cesário Lange, interior. Isso aí, meus irmãos. Fica com a gente aí, tá bom? Nós já vamos começar a adorar ao Senhor. Amém? O que nós vamos? Por onde vamos começar?
As falinhas no violão que a gente transportou agora para Dó maior, porque é de Vânia, né, irmãos? Como ela já falou aí com os irmãos, está com um probleminha na garganta e não alcança mais a altura que a gente cantava antes. Mas a gente está procurando fazer aquilo que nós mais gostamos de fazer, que é louvar ao Senhor. Tá bom? E já vou iniciar o meu tratamento aí, desde os irmãos pedir. Falei com vocês aí no Face, né, Geraldo, falando sobre o meu problema, porque infelizmente, né, irmãos, tem pessoas maldosas mesmo, a gente sabe disso. Inclusive uma pessoa, ela disse que foi muito bom a gente estar falando isso lá no Face, o problema que eu estou, né, porque ela já tinha ouvido pessoas falando outras coisas que não tinha nada a ver com o meu problema, né. Então, infelizmente, tem pessoas assim, mas a gente tá aqui na oração, a gente vai, já vou iniciar aí o meu tratamento em nome de Jesus, e a gente vai voltar aí em nome de Jesus para louvar. E como muitos irmãos aí comentaram lá no Face, né, quando eu coloquei lá, né, sobre o meu problema, que Jesus vai curar, eu creio, com certeza, né, Geraldo? Crescemos, sim, crendo, claro, nesse Deus que a gente sabe que cura mesmo. Colocando a nossa fé em prática aí, a gente tem certeza que ele cura, mas também tem os médicos que podem ajudar, né? Com certeza aí a gente vai estar fazendo o tratamento. Os irmãos continuem orando aí ao nosso favor e logo, logo a gente vai voltar aí a todo vapor. Eu tô recebendo uma mensagem do Éder aqui, e o Éder tá falando aqui que ele tá afastado da igreja, sem força para voltar, e as portas não permanecem abertas. Olha, irmão Éder, Jesus está de braço aberto para você, viu? Independente do que tenha acontecido, Jesus está com os braços abertos para você. E ele, eu tenho certeza que a hora que você decidir voltar, ele te recebe. Eu sempre costumo dizer isso, né? Que você tem que dar um passo para Deus e ele faz o restante. Dá um passo para Deus, meu irmão. Fica com a gente aí, vai ouvindo os louvores, eu tenho certeza que Deus vai alegrar o teu coração, tá bom? E você vai voltar, eu quero ouvir depois você falando que voltou para Jesus e que sua vida está melhor, que sua vida está bem. É interessante quando a gente vê uma pessoa falando que se afastou dos caminhos do Senhor, a gente sempre, até mesmo no escrito, a gente percebe que fica uma mágoa, um ressentimento, né? Mas Jesus, ele te ama, meu irmão. Jesus, ele te ama, ele tem bênção para a tua vida. Volta para Jesus que ele quer te abençoar, tá bom? Edivânia, estão pedindo aqui para você cantar Somente em Jesus. Somente em Jesus? Somente em Jesus. Realidade. Puxa. Aí a gente vai ter que soltar o playback aqui, né? Tem playback? Deixa Somente em Jesus? Tô sem aqui, mas acho que... Deixa eu ver se a gente não consegue aqui agora. Realidade. Qual CD que é? Somente em Jesus, eu súplica, Jesus, não é? Súplica. Vamos ver se a gente consegue aqui. Meu irmão pedindo cada passo aqui. Acho que teria que cantar com playback, né? Somente em Jesus, né? Primeiro? Somente em Jesus. Achou playback? Deixa eu ver aqui se eu tenho. Somente em Jesus. Poder tem um playback aqui. É, playback. Gente. Realidade tem? Canto realidade. Vamos cantar realidade? Será que eu consigo? Consegue, claro. A altura? Consegue. O violão a gente controla a altura, né?
vezes que a gente tá aqui, qualquer coisa os irmãos nos perdoem aí, alguma falha, alguma coisa assim, mas a gente vai melhorar, né, Veroldo? Né, Gracete? Não. Em nome de Jesus, a gente vai tentar levar o melhor de Deus pra você. Tenta esconder a realidade atrás de um falso sorriso, se esconder, disfarça e diz que está tudo bem, mas você chora escondido para ninguém ver. Está passando um momento difícil, mas depois da tempestade a bonança vem. Os joelhos no chão, você vencerá. A dor que sentes agora, ela passará. Cuidará. Não desanimes. Sei que grande é a luta, mas ela passará. Estas lágrimas que rolam logo irão secar. E o amanhã alegria vai. Telefone tocando. Tá bom, meus irmãos. Telefone tocando aqui, cortou o playback. Mas nós vamos lá. Vamos adorando ao Senhor. Tá difícil. A voz já tá começando a sumir. Mas Deus vai dar vitória em nome de Jesus. A vontade é muito grande de louvar. Né, Gra? Né, Vera? Só Deus conhece o coração da gente. Mas... Deus vai dar vitória. Modo avião... Liga só a internet. Vamos lá, agora vai dar certo. O meu vai tocar lá. Vai. Tocar de novo não dá, hein? Repetir não dá. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui, pra lá. Vamos cantar um Gra? Dá um descanso pra ele, Ivane, ali? Vamos com o violão? Preciso. Vamos
Dependente do Senhor a cada momento da nossa vida, né? Graças a Deus. Os irmãos estão pedindo abrigo aqui, Livane, mas não tem, né, o... Abrigo? O playback pra cantar, né? Tá, hoje, no sentido... A playback, a gente tá meio despreparado, né? É. Sabe qual que eu queria cantar? Aquele hino do CD Diálogo com Deus... Aquele hino que marcou bastante na nossa prova, o próprio diálogo com Deus. Quando a gente estava passando por aquele problema da enfermidade. Da enfermidade do nosso pai. E eu me lembro que o meu pai estava internado, né? E a gente estava em Ribeirão Preto louvando ao Senhor. E quando eu cantei esse hino falou muito comigo. Tá travando bastante a live aqui, viu, Gra? Tá, né? Tá. Tá travando aí, Gra? Aqui não, aqui tá transmitindo no irmão. Acho que era no meu. Vamos lá. Diálogo com Deus, Ivane? Vamos lá? Diálogo com Deus. Pergunta pro pessoal, amor, se tá travando. Pra eles escreverem se tá... Chegando certinho. Os irmãos, manda uma mensagem pra gente se tá travando, se tá chegando direitinho, tá bom?
tempo que eu não ouvo esse hino, hein? Eu não sei se eu vou lembrar direitinho a letra. Mas se não lembrar, os irmãos perdoam a gente, né? Próxima vez a gente canta mais e mais preparado aí em questão a playback. Aí, irmãos, nós vamos louvar o Senhor com esse hino agora. Esse hino chama Diálogo com Deus. Esse hino marcou bastante a minha vida, né? Como eu estava falando, na época que meu pai estava enfermo, eu me lembro que meu pai no hospital, internado, e a gente foi para Ribeirão Preto, louvar o Senhor ali em Ribeirão Preto. Na hora que eu estava cantando esse hino, eu senti como se Deus estivesse falando comigo, me confortando, sabe? Sobre aquela preocupação, aquela angústia que eu estava sentindo com o meu pai no hospital. Esse hino marcou bastante a minha vida. Vamos cantar esse hino, velho? Vamos. Vou tentar. Não consigo.
Glória a Deus. Glória a Deus, que lindo, que maravilha. A gente sente, né? Esse hino é maravilhoso, esse hino é lindo. Vamos ver o que os irmãos estão. Acabado? Vem aqui, Pepe, vem. Vem cá com o papai, vem. Acabado? Ainda não, vem aqui. Ainda não, vem aqui. Por que tá com a câmera ali? Olha lá, vem cá. Olha lá. Fala a paz do Senhor pros irmãos ali, ó. Fala assim, paz do Senhor, irmãos. A paz do Senhor, irmãos. Vem aqui pra falar, vem aqui. Paz do Senhor, fala assim, irmãos. Deus abençoe todos vocês. Deus abençoe todos vocês. Isso. Graças a Deus. Pega a água pra mim. Pode pegar pra você? Aonde? Lá no parque. Aonde? Aonde? É no rack. No rato? É onde? No rack, filho. O que é rack? Aí sim, na mesinha. Pede pro Tatá, por favor. É, Deus habita no meio dos louvores. E eu já senti aqui uma coisa tão gostosa. A presença de Deus aqui. E eu queria que vocês aí que estão participando dessa live aí, que abrisse o coração mesmo, porque... Deus é maravilhoso. Deixa Deus falar coração, com você, deixa, né? Com certeza. Fala assim, Deus abençoe. Eita. Isso. Tá calor aqui, hein? Tá quente. Então vamos lá. Agora eu vou cantar com a Gra? É. Qual que a gente canta mais, né? Canta o Espírito Santo. Esse hino é lindo. Pede pra Deus interceder por nós aí. Vamos lá? Thank you.
Cantava na igreja, eu lembro que antes até da gente gravar, a gente cantava esse hino na igreja. É um hino bem sertanejo, mas é muito bonito. Aquele que fala da multiplicação dos pães. Uma certa vez Jesus Cristo para uma grande multidão. Fez uma multiplicação com dois peixes, cinco pães, todo julgado penal para 5 mil pessoas. Deu comida boa, deu peixe, deu pão. Secou, Deus.
Olha quem tá aqui com a gente. Olha quem tá aqui com a gente. Entrou aqui agora a irmã Eliane Miranda. Maravilha. Bênção. Matheus Sena, louva experiência. Os irmãos só vão ter que ter um pouquinho de compreensão aí, que faz muito tempo que a gente não canta os hinos dos CDs, né, Ivana? Tem algum tempo que a gente não... Principalmente os mais antigos, né? E a gente tá desprovido de playback aqui também, né? Principalmente os mais São hinos antigos. Que eu não tenho o hábito de tocar no violão. E a gente... E a gente tá no improviso aqui hoje, né, irmãos? Nós estamos no improviso. Mas vamos louvando ao Senhor aí. Só que eu tô... Aqui, os irmãos estão mandando. Oi, irmã Márcia. Irmã Márcia está lá nos Estados Unidos. Deus abençoe, irmã Márcia. Mateus Sena, longa experiência. A irmã Márcia é nossa companheira de oração, né? Uhum. Irmã Márcia não foge da guerra, não. Chamou a irmã Márcia para oração, ela está lá na oração. Deus abençoe sua vida, viu, minha irmã? A vida da tua família, teu esposo, seus filhos. Aí nos Estados Unidos, vocês estão aí, a gente aqui no Brasil, mas a nossa comunhão é a mesma de sempre, tá bom? Deus te abençoe. Vamos cantar mais um? Para você, a graça, eu canto hoje. Irmãos, eu vou fazer o seguinte, nós vamos cantar hinos bastante conhecidos. Sabe esses hinos conhecidos que a gente costuma cantar na igreja? Aqueles flashback, né? Que fala, bem antigo. Vamos cantar esses hinos? Hã? Irmãos, como é que está chegando a nossa voz, o instrumento? O instrumento está cobrindo a voz está cobrindo o instrumento. Como é que está? Alguém manda para a gente aqui a mensagem, só para a gente saber como que está ficando aí. A gente não sabe, né? Porque eu não estou monitorando aqui. Então, os irmãos que são o nosso guia aí, fala para a gente se está chegando direitinho, se está... Eu tô suando bastante aqui que tá um calor terrível aqui, viu? E eu já costumo suar à toa, né? Tá bom? Então tá bom. Estão falando que tá bom. Então nós vamos louvar aqui. Sabe que hino que eu gosto muito? Eu gosto muito daquele hino Gólgota. Gólgota. Eu gosto também daquele Se Isso Não For Amor. Vamos Se Isso Não For Amor? Vamos? Bonito esse, não é? Então vamos. Destino aqui.
Como é bom louvar o Senhor, né, irmãos? Tá bom? Melhor muito aí, bom. Sentir Deus, a presença de Deus, né? Eu acabou. Até o Lorenzo tá cantando aqui, ó. Que maravilha. Até o Lorenzo. E o Pierre tá lá, do lado do celular, perguntando se já acabou. Já vai acabar, filho. Espera um pouquinho, tá? Só mais um pouquinho. Só um pouquinho, tá bom? Mamãe, já fiquei muito nervoso com isso. Os irmãos estão chegando agora, né, Veraldo? De repente está entrando agora aí, que não sabe. Eu estou com um pouquinho de dificuldade aí para louvar. Com certeza está bem, né? Está dando para perceber bem. Mas aí eu estou com, né, como já diz lá, dois calos na corda vocal, né? Uma fenda devido aos calos. Mas a gente está aí, Deus está... Né? Deus então tá, os irmãos perceberem aí alguma Deus está no negócio, porque do jeito que ela está com a garganta, está cantando, né, Graça? Estou falando, né? Vamos lá. Graças a Deus. Glória irmãos, Deus. O Mateus esse menino é meu filho, ele sabe do que eu estou falando. E os pais dele não vão ficar com ciúmes não, tá? Irmão Diógenes, irmã Jandira, não vai ficar com ciúmes não, mas é meu filho. Esse menino nós vamos levar ele no nosso coração, tá bom, Mateus? Deus abençoe a tua vida. Ele está falando sobre a palhinha do Divino Companheiro. E está pedindo para a gente cantar. Vamos cantar o Divino? Vamos. Inteiro? Inteiro. Poxa, será que sai? Se eu não aguentar, eu estou todas paradinhas, a garganta continua. E assim a gente vai. Cantamos em que tom? Agora eu não lembro. Aqui, vamos lá. Você viu? Era só o improviso. A gente vai improvisar ele aqui. Vamos lá. A irmã Márcia está pedindo para cantar o amor. Esse dá para cantar tocando, viu? Dá? Vamos cantar tocando. Se eu não entrar, eu também não estou me perdoando, tá? Faz muito tempo. Divino
Divino Companheiro, a gente já vai nele. Já achou? Então vamos no Divino Companheiro, depois a gente canta o amor, tá bom, irmã Márcia? Esse hino, irmã Márcia, ele é muito... Ele é um hino que ele se encaixa bem no contexto que nós estamos vivendo. Não é? É, esse hino fala sobre o amor, que nós devemos amar o nosso próximo e amar incondicionalmente. Porque a gente pode falar a língua dos anjos, a gente pode profetizar, pode cantar bonito, mas se a gente não amar o nosso próximo, nada disso vai adiantar. A gente já vai nesse hino já, tá bom? Vamos, Divino Companheiro, agora. Guardado você com muito. Vamos cantar o amor que a irmã Márcia pediu. Irmã Márcia, nós vamos cantar o amor agora, tá bom? Vocês vão olhar pra ele, pra eu dar uma. Eu vou conversar com o Pepe lá, que ele tá batendo. Falta de amor em alguns irmãos. Se alguém quer dar,
começar de novo, Divani, que eu acho que o violão tá muito alto, viu? É. Perguntando, cadê o CD novo? Vai orando, meu irmão. Ora em nosso favor, tá bom? Apresenta aí Divânia nas suas orações aí. Ela tá com um problema na garganta, né? Tá cantando no sufoco aqui. Vocês estão vendo aqui a dificuldade. Vai orando. Apresenta a gente em suas orações aí, tá bom? Irmã Elizabeth Forte está assistindo. Deus abençoe sua vida, irmã Elizabeth. Israel... Ó, o Israel tá pedindo pra cantar o escudo aqui, ó. Escudo? Escudo. Pepe que gosta. Deus abençoe você, Israel, sua família, sua esposa, seus filhos, tá bom? Deus abençoe, meu querido. Canta escudo. Tentou achar o playback? É muito alto pra mim esse daí. Vou pedir uma licencinha aí, o pessoal que tá com a gente, pra vocês que vou tomar uma aguinha. Vê se dá uma restabelecida aqui na garganta. Dá licença. Olha só, tem a irmã Lília Fontoura lá de Sapé, Rio Grande do Sul. São Sapé? São Sapé, é isso.
A outra irmã está pedindo realidade. Nós cantamos realidade no começo aí, mas no sacrifício, porque está muito alto para a Edivânia. Viu, irmão? Vai chorando, olha só. É Darlan Henrique. Vai chorando, vai chorando. Eu acho que dá para cantar aqui, né? Acho que dá. Vai chorando. Vai chorando é do... Diálogo. Súplica. Súplica? Não. Não? É o Meu Deus é maior, não é? Deve ser. Meu Deus é maior. Meu Deus é maior, tem espanhol. Samuel Ricardo é o filho do... Oh, meu Deus, me fugiu a memória, o nome do pai. Joel? O pastor Joel, meu Deus do céu. Pastor Joel, se estiver vendo a gente aí, um abraço, meu querido. Que saudade do senhor, viu? Eu me lembro do senhor lá em São Carlos, um pastor amoroso, carinhoso com as ovelhas. Samuel, se ele não estiver vendo, dá um abraço no pai aí, tá bom? Deus abençoe a família toda aí, família querida que a gente ama muito. Eduardo Santos está falando, perguntando aqui em qual IPDA nós congregamos. Então, irmão Eduardo, nós estávamos em Sarutaiá. Agora está previsto para nós estarmos assumindo a igreja de Goiânia na quarta-feira, né? Mas nós estamos na dispensação de Deus, né? Estamos na dispensação de Deus aí, tá bom? Irmã Marcela Lima, amo os louvores de vocês. Deus abençoe, irmã Marcela. A irmã Leni Almeida, essa eu conheço. A irmã Leni está na região de Campinas, né, irmã Leni? Em Indaiatuba, Campinas, tá pedindo A Poder. Será que a Edivânia aguenta A Poder, hein? É muito alto, hein? É muito alto esse hino. Irmãos, eu peço a compreensão dos irmãos, porque não são todos os hinos que vai dar pra gente cantar, viu, meus queridos? É como a gente já falou no começo, a Edivânia tá com um problema na garganta aí, a gente tá sendo até repetitivo aqui, né? Então não são todos. Os hinos que estão aí numa tonalidade um pouquinho mais baixa, a gente vai se esforçar que vai cantar. Agora, os demais está um pouquinho difícil. Pediram para cantar o Deus é Deus aqui. Eu não lembro nem o tom que canta assim. Eu aprendi minha fé. Não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Ele é Deus, se não fizer. Ele é Deus, se a porta abrir. Ele é Deus, mas se fechar, continua sendo Deus, se a doença vier. Ele é Deus, se curado for. Ele é Deus, se tudo der certo. Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Se a garganta pra cantar sozinha não vai dar, não. Que medo. Tô com a garganta bem ruim. Ensina lindo, né, irmão? Vai ficar pra próxima, tá? Na próxima nós vamos cantar Lugar Vazio. Chora aos pés de Jesus também, né? Oh, esse é bonito, Edivânia. Vamos lá. Nessa vida o quê? Nessa vida o crente é provado, mas tem afundado ao Senhor. Chorando os barcos tão pesada, à beira da estrada, lamenta o destino.
teus olhos também. Confia somente e espera no amanhecer, sua vitória vem. Chora aos pés de Jesus, derrama em pranto do teu coração. E quando o Senhor responder, saberás que o crente não chora em vão. Quantas vezes as noites sombrias, falta da alegria e cruza a tristeza. A presença de Deus. Meu Deus, como é bom. Sentir que Deus está recebendo louvor. Está recebendo. Abre o seu coração aí, viu? Receba a bênção, porque aquilo que você está precisando. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Vamos, o sou teu Deus? Sou teu Deus? É. Será que eu consigo? Vamos lá. Vai chorando? Não dá, mano? Vai chorando? É, vai chorando. É alto, é bem alto. É bem alto. Bem alto, Gra. É, ah, se eu pudesse, é bonito esse hino. Ah, sim. Muito bonito. Alto também, mas melhor do que eu. Como que chama? É, como que chama esse hino? Ah, se eu pudesse. Perdoa-me. Perdoa-me. Toda vez que a gente canta ele, eu lembro do saudoso missionário da Miranda, meu. Quando a gente estava no estúdio gravando ele, né? Ele estava do outro lado assistindo a gravação e ele... Lembro que eu olhei, ele estava sentindo a presença de Deus, que é uma letra forte, né? A letra. Vamos lá, então? Playback, tá aqui, playback. Não tem o playback, perdoa-me aqui, Gra? É pra ter.
Não sei, amor. Não, não, não tem. Pepe, tá chorando? Por quê? Não quer que conte, não. Vamos cantar a poder? Pediram aqui a poder. Tem aí? Tem. Também não sei se eu tô lendo a letra direitinho. Mas... Irmãos, nós vamos cantar aqui o A Poder que pediram aqui, tá bom? E não lembro certinho a letra dele não, mas a gente vai enroscando aí e vai saindo, tá bom? Thank you.
Esse tem que dar glória a Deus mesmo, porque a vitória foi grande, hein? Foi. É muito alto esse hino, irmãos. Misericórdia. Eu acho que eu vou parar por aqui, viu? Vocês continuam. Esse tem que dar glória a Deus mesmo. Irmãos, Deus abençoe todos vocês, tá, meus queridos? Nós vamos anunciar aí um outro dia para nós estarmos louvando ao Senhor. Eu agradeço de coração você que esteve com a gente aí. Isso que a gente está fazendo não é para se aparecer para o homem, para... Irmão, se tinha que ter tido alguma fase desse tipo, já passou, né? Já passou. Então, tudo que nós estamos fazendo é para o Senhor, é para louvar ao Senhor. A gente está fazendo aquilo que a gente mais ama fazer, que é louvar ao Senhor. Usar a nossa voz para louvar ao Senhor, tá bom? Então, eu agradeço de coração você que esteve com a gente, você que ficou aqui. Eu, no começo, estava falando com uma pessoa aqui que estava afastada do caminho do Senhor. Se porventura tiver mais alguém aí nos ouvindo que está afastado do caminho do Senhor, hoje é tempo oportuno aí para você se chegar aos pés de Cristo, voltar para Ele, tá bom? Eu tenho certeza que Ele está de braços abertos te esperando. Ele não olha para você como as pessoas olham. É isso que você precisa entender. Às vezes as pessoas se afastam da igreja, Grae, Ivane, e as pessoas ficam pensando, ah, mas eu vou voltar para a igreja, todo mundo vai ficar olhando para você. Jesus vai ficar olhando para você, sim. Mas Ele vai te olhar com um olhar de ternura, com os braços abertos, Ele vai te abraçar, Ele vai te entregar aquele carinho que o mundo não tem para te dar. Mas Ele tem, tá bom? Você, de repente, que não é cristão ainda, que não teve um encontro com Deus, hoje é um dia oportuno para você ter um encontro com Ele, entregar a sua vida com Ele. Tem gente que fala assim, ah, eu vou entregar minha vida para Jesus, eu vou ser crente. Eu já ouvi muita gente falando isso. Eu acho que a primeira coisa que você tem que esquecer quando você vai ter um encontro com Deus é a palavra crente. Porque crente até o diabo é... Ele crê. Ele crê e estremece, mas ele não obedece. Você entende? Então ninguém está convidando você para ser crente, para ser dessa ou daquela religião. Eu estou falando para você abrir o teu coração e ter um encontro com Cristo. Porque se você abrir o teu coração, Ele entra e faz morada permanente na tua vida, como aquele hino que nós estávamos cantando, Divino Companheiro. Tá bom? Ele entra, Ele fica na tua vida. A Bíblia fala que no mundo nós teremos aflições. Isso é natural na vida de todos. Mas quando nós temos Jesus do nosso lado, a gente enfrenta essas aflições aí com força, com vigor, porque as potentes mãos dEle nos segura. Não é assim? E para você que já está em Cristo, você que estava alegre, eu tenho certeza que o seu coração está mais alegre. Você que estava triste, eu tenho certeza que Deus já alegrou o teu coração. Tá bom, meus irmãos? Deus abençoe a tua vida. Olha, agora, às 22 horas, nós estamos numa campanha de oração. Tá bom? Você que quer nos ajudar em oração, você vai falar assim para Deus: Senhor, dá a resposta que eles estão pedindo. Amém, irmão? Ó, a palavra do Senhor diz que a oração do justo ela pode muito em seu efeito. Eu creio muito na oração dos joelhos anônimos. Pessoas que estão em todas as partes do Brasil e estão orando em nós. Sabe, irmãos, que às vezes eu olho para a minha vida e falo assim, meu Deus, nós estamos em pé ainda. Sabe por quê? Por causa da oração dos joelhos anônimos. Pessoas que eu sei que estão com os joelhos dobrados, orando em nosso favor. Pessoa que às vezes eu nem lembro mais dela, porque nós viajamos esse Brasil inteiro louvando ao Senhor.
E às vezes a gente não consegue se lembrar de todos. É natural isso. Mas pessoas que às vezes a gente nem lembra, Gra. É. Eles estão, viu, Edivânia, com o joelho dobrado, orando em nosso favor. E hoje, às 22 horas, nós vamos estar em oração. E eu peço aos irmãos que orem em nosso favor. Orem em nosso favor, nos apresentem suas orações. Está aqui, ó. Uma pessoa carente da oração dos irmãos. Eu conto muito com a oração de vocês. Tá bom? 22 horas, eu conto com todos vocês apresentando a gente em oração. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a todos os irmãos, suas famílias. Que a sua casa, o seu lar, seja um lar de bênção, de vitórias. Em nome de Jesus, isso é profético para a tua vida, tá bom? Se não foi até hoje, a partir de hoje vai ser um lar de bênção. Tá bom, meu querido? E, minha querida, na próxima vez nós vamos anunciar com mais antecedência, que nós vamos estar com os irmãos louvando. Vamos preparar aqui alguns playbacks, alguns hinos novos, né? Alguns hinos mais atuais. Já vou estar em tratamento. Já vai estar em tratamento, se Deus quiser, para nós louvarmos ao Senhor junto com os irmãos, tá bom? Posso dar uma palavrinha? Pode, claro, fala com eles. Eu quero agradecer aos irmãos, às pessoas lá, que na minha postagem, quando eu falei do probleminha da garganta, quando eu coloco ali, amei, que a gente tem aquela opção de colocar amei, né? Eu coloco de coração, porque sinceramente, eu fico muito feliz em ver o carinho que os irmãos ali responderam ali com aquela postagem, né? Edivânia, nós estamos orando, nós estamos pedindo em seu favor, né? Nossa, você fez parte da minha juventude, da minha, né, da minha infância. Claro que eu me sinto um pouquinho velha com isso, né? Mas eu tô me sentindo um vovô. Mas, enfim, eu fico muito, muito, muito feliz mesmo, de coração. Continue orando por nós, tá bom? Por mim, pelo Everaldo, pela Graciete, pela nossa família, que nós somos mesmo muitos necessitados das orações. Dizem que quem pede oração é crente mendigo, né? Mas então eu vou mendigar a vida toda, irmão. Eu também. Negra, vamos mendigar a vida toda, né? Eu já ouvi várias pessoas mais antigas assim na igreja falar que você pedir oração pra pessoa, você tá mendigando. Mas imagina, né, irmão? A gente, todos nós somos necessitados, né? Tá eu, ela, ele, vocês também. E a gente vai assim, orando um pelos outros, e eu tenho certeza que a vitória é grande e que Deus vai estar aí na frente de tudo em nossas vidas. E com certeza já me deu a vitória, porque só pra eu conseguir cantar o que eu cantei aqui hoje e não estar rouca, porque eu gosto de falar, viu? Gosto de falar e tô sentindo facilidade pra falar. Mas já é uma grande bênção que eu recebi, os irmãos podem ter certeza que as orações dos irmãos Deus tá respondendo. Tá bom, irmãos, Deus abençoe, ore pela minha família, minha esposa tá aqui, a minha guerreira tá sempre do meu lado, né? Nos momentos bons, nos momentos ruins, a gente tá sempre junto. Edivânia, a minha velha parceira de guerra, né, Edivânia? Com certeza. E outra coisa, ela é sua irmã e não sua ex-esposa. Ah, é, tem muita gente que pensa que ela é minha esposa e que eu separei dela e casei com a Graciete. Não é isso não, hein, irmãos, pelo amor de Deus, já tá bom? Ela é minha irmã, tá bom, meus queridos? Outro dia eu tava na sede mundial, tava olhando torto pra mim lá. tava olhando, eu falei assim, meu Deus, eu vou apanhar dessa irmã daqui a pouco aqui. Aí depois que eu fui saber que estavam pensando que a gente tinha se separado, que eu era casado com a Edivânia, né? Mas a minha esposa tá aqui e a minha irmã tá ali, tá bom? A gente é pouco parecido, né? É. Outro dia eu atrás do... ele dirigindo, eu atrás dele, de repente eu olhei o retrovisor e falei, mas o que eu tô fazendo ali? Lembrou? Eu falei assim, caramba, aí que eu vi que parece mesmo. Tá bom, irmãos, rapidinho uma oração em favor de todos, tá bom? Senhor meu Deus e meu Pai, eu coloco neste momento, meu Pai, estas vidas em Tuas mãos, meu Pai. Senhor, cada irmão, cada irmã que esteve conosco nestes momentos de adoração, Senhor, foi adoração porque tudo que nós fizemos para Ti, meu Deus. Senhor, se uma alma, uma pessoa estava com o coração entristecido e neste momento está se sentindo alegre com estes louvores, com essa transmissão, meu Pai, eu te louvo por isso, meu Pai. E te peço, Senhor, que o Senhor me dê cada vez mais graça para estar na Tua presença, meu Pai. E em Teu nome abençoar vidas, abençoar pessoas. Senhor Jesus, entra neste lar agora, meu Pai. Este lar, quem sabe,
está destruído, meu Pai. Este lar que, quem sabe, trabalharam contra estas vidas, contra a vida deste casal. Eu peço agora, meu Deus, restitua esta vida conjugal, meu Pai. Restitua, meu Pai, a harmonia nesta família, meu Deus. Senhor Jesus, se porventura houver, meu Deus, alguém enfermo neste momento, no teu nome, meu Pai, eu declaro, determino a cura e a vitória na vida desta pessoa, meu Pai. Senhor, o Senhor é o médico dos médicos, o Senhor é o médico por excelência, meu Pai. O Senhor é autor do corpo humano, o Senhor conhece cada célula do nosso corpo, meu Deus. E eu te peço agora, Senhor, toca esta vida. Toca, meu Pai, esta enfermidade que tem assolado a vida desta pessoa, meu Pai. Eu repreendo agora pelo poder que há no teu sangue, meu Deus. Jesus querido, Jesus maravilhoso, esta pessoa que está em depressão, meu Pai. Senhor Jesus, dizem que a depressão, meu Pai, é a tristeza no grau mais avançado da alma. Mas eu creio, meu Pai, que o Senhor tem poder para tocar a alma desta pessoa agora e alegrar este coração, meu Deus. Jesus querido, fica conosco, meu Deus. Fica com cada um desses irmãos, meu Pai. É o que eu te peço, no nome do teu Filho Jesus Cristo. Amém e amém, Senhor Jesus. Deus abençoe, meus queridos. Fiquem em paz. Deus abençoe, Deus guarde a todos vocês. Em nome de Jesus, até a próxima. Deus abençoe. Fiquem com Deus. Com Deus. Graças a Deus. Que gostoso, né?